Olá pessoal, diário de uma guerreira, nos 5 quilômetros de hoje, na batalha contra o bruxismo. É muito louco, realmente tá bem difícil lutar contra o bruxismo. Ontem eu não tive vontade de fazer esteira. O bruxismo, ele deixa você deprimida, você fica chateada, você começa a quebrar dente, você tem que ficar usando aquele negócio na boca o tempo todo, você tem medo de quebrar seus dentes. É muito tenso, realmente. Você não sabe se você está mordendo os alimentos com força. Você não tem controle sobre os seus dentes, sobre a sua mordedura. É uma coisa muito louca. Realmente, eu nunca imaginei que fosse passar por isso. É como se você tivesse perdido o aprendizado de morder as coisas. É uma coisa impressionante. Eu tô comendo coisas assim, eu tenho medo de quebrar dentes. É uma coisa muito, muito louca. À noite eu senti que eu tava batendo os dentes. Eu acordei batendo os dentes. Eu senti isso, tá? Tá bem tenso, bem tenso. Eu sinto que eu tô bem tensa. A minha plaquinha, ela tá toda mordida. Inteirinha mordida. E dói, né? Cansa. Porque eu tenho medo de quebrar. Então eu fico com a placa o dia inteiro na boca. É muito cansativo. É muito cansativo. Eu vou relatar um pouquinho do que é ter o bruxismo aqui, tá? Porque eu acho que poucas pessoas falam, eu realmente não, eu desconhecia o bruxismo e não tem cura, tá? Eu não sei, já me falaram que tem gente que faz cirurgia. Ai, bom, eu marquei homeopatia pra mim e eu tô atrás de psicoterapia, tá? Porque é fundo psicológico, tá? É emocional. É emocional, não vou conseguir resolver isso com o dentista, né? Toda semana eu vou no dentista. E toda semana é um dente quebrado, tá? Então é muito difícil. É muito difícil. Eu volto arrasada, né, do dentista. Ontem eu não consegui fazer esteira, eu tava bem mal. Tava bem deprimida com esse negócio do dente. E com várias outras coisas, né? Tem dia que a gente fica chateada, aí vem um monte de coisa da arte marcial. Eu tive uma trajetória muito difícil na arte marcial, tá? Realmente eu tive. Nada deu muito certo pra mim na arte marcial, tá? No Aikido, nada deu certo, nada deu certo. E nenhuma arte marcial deu certo, porque o machismo é doentio na arte marcial, tá? E é doentio. Eu tive problemas em todos os dojos em que eu estive com machismo. O machismo me prejudicou nas artes marciais, tá? Desde o primeiro dojo, da Makoto, tá? Da Makotex, que eu lidei com um sensei, com um instrutor, um sensei completamente desequilibrado, que deu em cima de mim durante um monotetori, uma aplicação do Shihonage. Absurdo. Ele é completamente louco, né? O sensei Rick Sal Grosso da Makotex. Ele é louco, ele é completamente desequilibrado. Um homem desse não pode estar dando aula. Ele deu em cima de mim durante um monotetori. Durante uma aplicação do Shihonage. É assim, é impensável pra mim hoje que eu sei o que é um Shihonage. Na época eu não sabia. Eu tava começando no Aikido. É impensável, né? Você imaginar que um sensei de Aikido vai dar em cima de você durante a aplicação de uma técnica de Aikido. É impensável. É um absurdo. Ele é louco, um desequilibrado. E eu nunca engoli isso. Óbvio, eu nunca engoli isso. Porque ele me deixou traumas. Eu fiquei com raiva. Eu não engoli isso porque ele não teve uma punição. Ele não teve uma punição, né? Então, é uma coisa... E eu
Reclamei dele no clube japonês que ele dá aula. O dojo dele continua lá, né? E na escola que dá aula. Então, assim, são coisas assim que você é revoltante. Realmente revoltante. Eu tomei medidas, né? Eu tomei medidas. Mas você vê que a voz de uma mulher não é levada a sério no Aikido. E numa escola como Makoto, não é levada a sério. Não é levada a sério. É. Eu falei com o dono da escola da Makoto. Tá? Eu falei com o dono. E ele me disse isso. Eu também já fui jovem. Agora eu sou casado. Não tem nada a ver com ser casado ou não, respeitar o outro. Eu sou solteira e respeito as pessoas. É sem vergonhice. Esse sensei não tem caráter. Não tem caráter, tá? Não tem. Então, me perguntaram agora o que eu queria que acontecesse com ele. Com o sensei Rick Salgrosso da Makotex. No mínimo, que ele perdesse as graduações dele. No mínimo. E que ele fosse desligado da Makotex, da Makoto, do Shihan, Larry e Rosa. Se eu fosse o Shihan, Larry e Rosa, eu desligaria ele da minha escola. É o mínimo. Porque se eu tivesse uma escola, eu seria séria, né? Então eu não permitiria ter na minha escola um instrutor que dá em cima de uma aluna. Porque é uma coisa séria. Não tem como provar, né? A voz de uma mulher tem que ser levada a sério, né? Tem que ser levada a sério. Se uma mulher está falando é porque aconteceu. Então, se eu fosse o Shihan, Harry e Rosa, eu desligaria esse instrutor da minha escola. Por quê? Porque eu sou uma pessoa séria. Uma escola séria faz isso. Mas nele não. A escola dele é machista. Então, não é uma escola séria. E outra, eu tiraria as graduações do professor. Porque ele tem que ter uma punição. Ele tem que ter uma punição. É isso. Ele não teve uma atitude ética, moral. Ele não pode usar um hakama. Ele usa um hakama que tem hidas, que falam de ética. E ele não tem. Simples assim. Aliás, se eu fosse o sensei Rick Salgrosso da Makotex, eu mesma me puniria. Porque eu tenho ética e moral. Eu aprendi a ter isso na minha casa. Mas o sensei Rick Salgrosso da Makotex, ele não tem isso. Ele não teve isso na casa dele. Ele não reconhece. Ele não se pune. Então, realmente, é um caso de falta de ética e de moral. É falta de formação. Ele não tem formação. Ele não teve formação moral na casa dele. Tá? Então, e ele vai sair por aí fazendo pior. Vai ser que já não fez. Vai ser que já não fez. Eu não perdoo ele, tá? Sigo. É mais ou menos assim. Você tem um parente, o bandido mata o teu parente. Existe alguma coisa que vá acontecer com ele que vá minimizar a tua sensação? Não, nada vai minimizar. Se o sensei Rick Salgrosso da Makotex morresse, vai diminuir a minha sensação de impunidade e de dor do mal que ele me causou? Não, não vai. Não vai porque ele já causou. Mas vai minimizar ele ter alguma punição. Vai minimizar, né? Porque ele não teve. Só isso. É uma escola, é uma escola que eu não indico para ninguém. Eu tive momentos horríveis lá e tive esse instrutor. Então, é uma escola ruim. É uma escola que não ouve mulheres. É uma escola machista. E é uma escola que tem um instrutor que dá em cima de uma mulher. É simples assim, durante o monotetore. É simples assim. Não é uma escola boa. Simples assim. E se você tem uma mulher que tem problema com a escola, vai falar com o dono. O dono fala que já foi jovem, que agora ele é casado. Então, sinto muito. Não é uma escola boa. Não é uma escola que tem uma moral. Não é. Não dá voz para a mulher.
Simples assim. Então, eu indico. Eu fiquei 4 meses na Makoto, do Shihan Léo Rei Rosa. E não é uma escola que tem ética e moral. Por esse instrutor, realmente não tem. Fora as bobagens que ele falava. As colocações machistas que ele fazia na aula. Tá? Fora isso. Um instrutor altamente machista. Totalmente despreparado para dar aula. Não tem condições. Como é que pode uma escola de Aikido ter um instrutor assim, que está em cima de um aluno, durante uma técnica? Não tem como. Não tem como. Bom, é isso, gente. Eu acho que antes das mulheres irem fazer aulas de artes marciais, e foi indicação, tá? Elas devem ouvir histórias de bastidores de outras mulheres, tá? Você não vai ouvir essas histórias assim publicadas, tá? Porque as mulheres não falam. Eu falo porque tem que falar. Todo mundo sabe, né? Os problemas que eu tive na Makoto, do Shihan Léo. Todo mundo sabe, já falei. É público, tá? Aconteceu. O Shihan Léo sabe, falei pra ele, né? Agora, as mulheres, a maioria não fala, tá? Então, as mulheres que querem fazer Aikido ou qualquer outra arte marcial devem conversar com outras mulheres, mas conversar mesmo, né? Porque as mulheres não vão falar. Elas têm medo, né? É raro uma mulher falar, né, que aconteceu isso, aquilo. Elas não contam. Eu conheço várias histórias de mulheres que tiveram problemas em dojos de Aikido, tá? Eu conheço, mas elas têm medo de falar. Falaram em off pra mim, tá? Problemas de várias naturezas, tá? De várias naturezas. Inclusive, tem várias mulheres que me falaram que não gostaram desse instrutor, desse que eu tô reclamando, mas por outras questões. Não foi por dar em cima, tá? Mas tenho certeza que ele deu em cima de outras mulheres. Absoluta. Pela maneira com que ele deu em cima de mim, durante o Monotetori, que o Monotetori é antes do Shihonage. Ele aplicou o Shihonage, tá? Hoje eu sei disso. Na época eu não sabia, porque era começo de Aikido, tá? É a pegada do Monotetori. Ele deu em cima de mim, pegou minha mão e fez massagem. Ele não tem direito de fazer isso. Ele não tem direito porque eu não autorizei. Eu tava fazendo com ele, o que eu autorizei para ele, foi fazer técnica de Aikido. Não ele pegar na minha mão, ficar fazendo aquilo e fazer massagem. Ele não tem direito de fazer isso. Não tem. Tá? Ele foi além. Além. Tá? E isso gerou um trauma. Ele me gerou um trauma, esse sensei. O sensei Rick, sal grosso da Makotex. Ele me gerou um trauma. E ele me gerou uma raiva que já vai desde 2015. Tá? Então, ele tinha que ter tido uma punição. Ele tinha, porque ele me criou. Ele me criou danos morais, danos. Isso aí é uma coisa que eu vou carregar. Gerado pelo sensei Rick, sal grosso da Makotex. Eu me arrependo profundamente de ter entrado no dojo dele, da Makoto, mortalmente. Aliás, eu me arrependo não só de ter entrado no dojo da Makotex, da Makoto, como de vários dojos em que eu estive, praticamente todos. Não contribuíram com nada para mim, os dojos de Aikido em que eu estive. Pelo contrário, foram de serviço para mim. Um bando de machista, um bando de sensei antiético, machista, lideranças horríveis, péssimas, que discriminam mulheres e que fizeram com que eu, ao invés de gostar mais do Aikido, não gostasse do Aikido. Os senseis de Aikido que eu tive fizeram o trabalho inverso. Ao invés de fazer eu gostar, fizeram eu não gostar do Aikido. Tá? Então, são senseis que fazem um desserviço para o Aikido.
sensei de Aikido que eu tive, tá? E aí eu tive esse primeiro sensei, né? O sensei Riki Saugoroso da Makotex, da Makoto, que é um sensei completamente desequilibrado. Completamente. Eu não sei como é que esse homem pode dar aulas e tem um dojo. Não sei. Ele não tem condições, ele devia reconhecer isso. Causar um mal que ele causou a uma pessoa, ele deveria reconhecer isso, que ele causou um mal a uma pessoa. E é um mal que vem há anos. Ele causou mal. E ele é tão sociopata que ele não reconhece que ele causou mal. É um sociopata. É triste, muito triste. Triste porque ele tem filhos. Ele tem filhos. E esse homem vai educar meninos. Meninos. E ele dá aula de Aikido. Então, ele é um mau exemplo. Como sensei, ele é um mau exemplo. Porque ele continua dando aulas depois do que ele fez. E ele me tirou do dojo. Então, quer dizer, ele foi fazendo coisas erradas uma em cima da outra. Sensei Riki Saugoroso da Makotex, não tem como gostar dele. Porque ele vai fazendo uma coisa errada atrás da outra. Ele não consertou. E ao invés de ele consertar, ele foi só estragando, ele foi piorando. Para vocês verem como ele é um homem sem ética, sem moral. Ele não tem, é uma questão de formação. É uma formação moral e ética que ele não teve na casa dele. É formação. Mas não tem como arrumar isso. O Aikido não vai arrumar. Formação moral e ética que você não tem, não traz de casa, o Aikido não vai arrumar, tá? Ele não tem. E eu percebia, pelas falas dele, absurdas, mas a Makoto, ela é uma escola machista mesmo, tá? O Shihan Larry, ele vem, né? Ele fazia dupla com o Steve Seagal, então assim, não dá pra esperar muita coisa. Shihan Larry conviveu muito tempo com Steve Seagal, conviveu, fez lá filme com ele. Não tem como. Não dá pra esperar que o Shihan Larry seja bom. Flor que se cheire. Quem convive com o Steve Seagal, meu filho, não tem como. Steve Seagal tem uma moral extremamente discutível. E ele conviveu, o Shihan Larry conviveu com o Steve Seagal já na era de Hollywood, que já é a era em que Steve Seagal é um barraqueiro, tá? E podres, que eu sei de podres, que já me contaram, tá? De Steve Seagal. Então, e ele junto. Então, me diz com quem tu andas que eu te direi quem tu és. Vocês sabem, né? Então, esse provérbio popular, ele diz tudo. Então, não dá. Essas escolas de Aikido, tipo Makotex e essas outras aí, que são ligadas com o Steve Seagal, pode esquecer. Não são escolas sérias, né? Não adianta. São dissidentes, eles ficaram inventando um monte de coisa para tentar ganhar dinheiro. A Embromation, eu fiquei 4 meses nessa escola. Então, assim, primeiro eu já tive problema com esse instrutor aí, que dá em cima de aluna, né? Já foi essa água, já demonstra que os seus instrutores não têm boa formação moral, tá? Não tem preparo moral, ético, né? Equilíbrio emocional para atender mulheres, não tem. E eu vi as técnicas. Só uma que ele mostrou que eu questionei, que era uma que ele sentava em cima de uma pessoa e que a pessoa podia pegar o pé dele. Claro que com ele funcionou, porque ele tinha feito a técnica comigo. Ele é enorme. Ele é uma muralha da China, tá? O sensei Riki Saugoroso Makotex, ele é uma muralha enorme. É óbvio que fica comigo, um homem pesando, sem arrobas, aplicando uma técnica numa mulher que pesa 60 quilos. É claro que funciona. Mas se ele fizer essa técnica, vamos supor, com o sensei Boto, não vai funcionar. Por quê? Porque o sensei Boto é maior que ele. Se esse Boto tira ele de cima, puxa a perna dele, ele cai,
aplica alguma técnica do jiu-jitsu, pronto. Entendeu? Só isso. Então, assim, as técnicas que eles aplicam, várias são discutíveis. Então é isso, gente. O Aikido, sozinho ele não dá conta, tá? Pra defesa pessoal de mulher. Ele tem que ser com outras artes marciais, tá? Pra mulher ele não dá, tá? E outra, se você for aplicar o Aikido pra defesa pessoal, ele tem que ser simplificado, tá? Simplificado e ele tem que ser mais rápido. Não dá pra ser igual é no tatame. Ele tem que ser adaptado à realidade. Simples assim. Só com muito tempo de técnica de Aikido e de treino, você vai conseguir isso. Então, o Aikido é uma arte muito para tatame, para dojo. Para a realidade, é uma arte muito difícil de você aprender a aplicar na realidade. Você tem que ter muita bagagem, né? Você tem que ter muita bagagem, muito assim. Você tem que estudar muito a técnica para você ver como você aplica em determinadas situações da realidade. É mais complexo, tá? É uma arte complexa para você aplicar na realidade. É isso, gente. Eu tô no 1,61 km, hoje eu tô devagar, tá? O bruxismo desgasta muito a gente, realmente. Você fica bem desgastada. Até, gente.